out. I don't want you near me, out. I don't want you near me, don't want you near me, don't want you near me, don't want you to set me free. Out. Don't want you near me, out. Don't want you near me, don't want you near me, don't want you near me, don't want you to set me free. Step way out and babe, don't you look back, I will get you out, that is just a fact. Close the door and don't you look at me. Step way out and baby, set me free. Your train is going, your train is going, your train is going. Get your bags and set me free. I said, your train is going, your train is going, your train is going. Get your bags and set me free. Out. Don't want you near me, out. Don't want you near me, don't want you near me, don't want you near me, don't want you to set me free. Now my heart is up, now my love is gone, I will be okay, stand here all alone and free, all alone and free. I got feelings of my liberty. Your train is going, your train is going, your train is going. Get your bags and set me free. I said, your train is going, your train is going, your train is going. Get your bags and set me free. Olá, está no ar mais um programa Som da Terra. E aqui no estúdio com a gente nesta edição, a Big Bat Blues Band, uma banda capixaba que já está na estrada há 20 anos. Sejam bem-vindos. Muito obrigado. Vou já ressaltar que a banda completa atualmente tem 8 integrantes. Aqui com a gente no estúdio estamos com 3, né? O Marcelo, Isso. Eugênio e Cláudio. Eu gostaria que vocês apresentassem o restante da banda. Bom, então, além de nós aí, a gente tem aí o Paulo Sodré, né, no baixo, o Bruno Zanetti na bateria, e aí as 3 meninas backing vocal, que é a Larissa Pacheco, a Sabrina Cordeiro e a Cassie Borges. E como é que foi que vocês se conheceram e resolveram formar a banda? Essa história aí já em 91, 92, quando eu conheci o Cláudio aqui, a gente começou a estudar e praticar o blues. E aí aconteceu essa banda. E vocês começaram a tocar em barzinhos? Como foi? Tocamos em barzinho a partir de 93, né, na Rua da Lama ali. E dali a gente foi partindo aí para Teatro Metrópolis e outros lugares. E por que esse nome, Big Bat Blues Band? Era um carro velho que nós tínhamos para levar a gente para todo lugar. E o Big Bat Blues Band era um carro velho e o apelido dele era Morcegão e achamos por bem botar o Big Bat. Vocês já gravaram 2 CDs. 2 CDs. Estou aqui com o segundo CD, Hazy Hot Blues. Vocês lançaram em 2012 no Festival de Rio das Ostras. Rio das Ostras. Oficialmente a gente lançou lá, né? No Festival de Rio das Ostras. Antes ainda teve o Festival de Manguinhos, que a gente queria ressaltar, que eu acho que é interessante
a proposta, o Festival de Jazz e Blues de Manguinhos. Excelente proposta, fomos agraciados então uma noite de sexta-feira chuvosa e o pessoal se manteve lá, foi muito legal, muito interessante. Inclusive em Rio das Ostras também estava chovendo muito e ainda assim o público foi muito grande, né? Como é que foi para vocês ter tido esse retorno ali? Eu acho que pra gente foi muito bom, que é uma coisa que a gente estava perseguindo aí há algum tempo, e aí a gente teve essa possibilidade de tocar num palco lá de Rio das Ostras, e com chuva aí e aquele monte de gente lá assistindo, isso foi muito bom. Vamos ouvir então uma do CD? A gente tocou inicialmente Out, que é a primeira música do CD, His Hot Blues. E a gente vai tocar agora, vai cantar agora By My Side. By My Side, que é a segunda do CD. Segunda do CD, By My Side. Mama used to carry me, baby, since the days of my childhood. I made my first romance in the night of my 16. I made my first romance in the night of my 16. Tonight I think I'm gonna get a better ride with you by my side. Yes, yes, by my side. Yes, by my side. Yes, by my side. Yes, by my side. Oh, yes, by my side. Yes, by my side. Yes, by my side. Yes, by
CD traz todas as músicas aqui, são autorais? Autorais. Todas de vocês. Quais são as principais influências da banda? Robert Johnson, John Lee Hooker, Muddy Waters, Elmore James, Howlin' Wolf, Billie Holiday, Celso Blues Boy. Celso Blues Boy e muita gente. Eu reparei aqui que todas as músicas são em inglês. Isso. Né? E o blues realmente tem uma influência norte-americana muito grande, né? E aí eu gostaria de saber o que diz as letras de vocês, assim, qual é a mensagem principal delas, porque normalmente o blues tem, né? Tinha pelo menos no início, assim, aquela questão social, sempre alguma coisa por trás. E aí, qual que é a mensagem que vocês costumam passar? Por exemplo, tem umas coisas engraçadas, né, do dia a dia. Então, retrata alguma coisa de dia a dia nosso. Algumas coisas também relacionadas a relacionamentos também, né? Mulheres, coisas assim. E, então, por exemplo, Out. Out é uma brincadeira, né? Como se a pessoa quisesse tirar alguém. Vai embora, sai, vaza. Tipo assim. By My Side já é uma coisa assim mais de trazer alguém mais para perto. Então, assim, sempre By My Side, assim. Uma coisa assim. Basicamente isso aí. A gente sempre se baseia em questões assim do cotidiano. E alguma história que alguém vem contar pra gente e aí a gente faz, varia. Quer falar alguma coisa, Cláudio? Acho que o blues tem muito o blues é norte-americano, na verdade, né? E difundiu pro mundo. Nós somos sul-americanos e fazemos o blues cheio de influências mundiais, né? Eu acho que o Brasil tem excelentes expoentes musicais, principalmente no blues, representantes brasileiros de blues que são reconhecidos no mundo inteiro. Citamos aqui o próprio Celso Blues Boy, que no ano de 2012, infelizmente, deixou o seu legado, e mantemos a chama acesa. Eu acho que é importante isso. É interessante ressaltar aí, esse CD, curiosamente, ficou todo em inglês, ao contrário do primeiro, são músicas em português. Então, a gente manteve aí um equilíbrio de lá e cá. E qual é a próxima que a gente vai ouvir? É Go, Go, Go? Go, Go, Go. Então vamos lá. Walking down through the street near my hometown, thinking about my whole life, people passing around, showing the good times that now is past. I worked so hard to have my freedom so fast, and all my thoughts are so exciting inside my mind and in my soul, and I go, go, go. I wanna know which face I see. Every face and everybody brings joy for me. I'm feeling so glad that I wish to say it loud. You think I'm lost, I might have in the middle of this crowd. And all my thoughts are so exciting inside my mind and my soul. And I go, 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 yeah. About my whole life, people pass around, show me the good times that now is past. I worked so hard to have my freedom so fast, and all my thoughts are so exciting inside my mind and my soul, and I go, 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 yeah, go, go, go. Tell me, mama, go. Vou pedir licença a vocês rapidinho, a gente vai para um breve intervalo, mas já volta com mais música. E a você que está aí nos assistindo, não saia daí, a gente já volta.
Olá, estamos de volta com o programa Som da Terra e aqui no estúdio com a gente, Big Bat Blues Band. Vocês, além de terem músicas próprias, também fazem releituras nos shows de vocês, né? Eu imagino que Ray Charles é um que não pode faltar. Vocês podem fazer um trechinho? Sim. Well, I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah, yes I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah, she gives me money when I need. She's a kind of friend to me. Yes I got a woman way over town that's good to me. Oh yeah, she says I love it early in the morning just for me. Oh yeah, she says I love it early in the morning just for me. Oh yeah, she says I love it just for me. Love it finally. I got a woman way over time that's good to me. Oh yeah. E aí o público agradece, né? E a gente pode ouvir mais uma, então, do CD de vocês? Sim, vamos então executar aqui Condition of Living. Don't you give up, never give up. One day she said to me, she held me so tightly. She saved my life and my dignity. Oh yeah. She showed me that she loved me. I know that she would be forever, would be ever, would be along with me. I knew it would change my life for all the time I'm living. It's so hard not to have you by my side, but I know it's my condition. I keep on living, do anything I want, to love or hate, taking on separating. You got, you got, you got, you got. Sleep on the dawn and wake up at sunset. That's the way I want to live. I hope you always turn me on the right way. I need a change in my life for all the time I'm living. It's so hard not to have you by my side, but I know it's my condition of living. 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 Vocês já tocaram com algum artista ou já gravaram alguém que seja inesquecível, assim? Jefferson Gonçalves, que eu acho que é uma pessoa interessantíssima, um parceiro de longa data já.
que eu acho, Big Joe Manfra, muita gente do cenário brasileiro do blues, e estamos para gravar um novo álbum e contamos também com a presença de muita gente também. Acho que todos são muito unidos, né? O blues no Brasil é bastante diferenciado. Assim. Vocês certamente têm um público cativo certo, né? Tanto no Espírito Santo quanto fora do Espírito Santo. Mas vocês acham que a boa música é valorizada no Espírito Santo? Sim, sem dúvida, sem dúvida. Cada vez mais músicos top no Espírito Santo, você vê que eles despontam em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Tem várias iniciativas que levam a nossa música para outros lugares. Então, acredito que não há problema algum e é só curtir. Tocando no assunto aí de projetos e pessoas que participaram do Jefferson Gonçalves, é interessante mencionar que a gente participou de um projeto coordenado por ele, que é o Belchior Blues, que são releituras das músicas do Belchior. Né? Vamos ouvir mais um trechinho de alguma música de vocês? Quem quiser assistir ao show da banda, onde que pode encontrar vocês? Encontra a gente lá no Facebook, que tem a página da banda lá, Big Bat Blues Band. Fora isso, tem o site www.bigbatbluesband. Mas o quê?
Telefone de contato. Tem todos os nossos contatos no site, www.bigbetbluesband.com.br, no Facebook homônimo, e lá tem toda a agenda da banda, nossos passos para lá e para cá. Júlia Sodré, né, que é o nosso contato mor também. Estamos aí. Eu agradeço muito vocês terem vindo aqui. Tá? Foi um prazer conhecê-los pessoalmente. Deixa a dica para o pessoal de casa ir aos shows deles, né? Eles se apresentam muito em festivais e de vez em quando fazem shows aqui em teatros no Espírito Santo, em alguns barzinhos também e casas de show. E é isso aí, eu gostaria realmente de agradecer vocês terem vindo aqui. Muito obrigado, hein? Terem feito esse esforço aí de vir pelo menos 3, né? Porque a gente sabe a que gente agradece, a banda agradece muito. Muito obrigado por tudo. E a gente se despede ouvindo mais um pouquinho de Big Bad Blues Band. Eu te agradeço pela audiência e espero que tenha gostado do programa. Te aguardo no nosso próximo encontro. Até lá! I got a new babe who's better than you. She starts loving where you got through. So take my tip, honey, and just a little my dough. Cause if you don't fit in my life no more, you got the right key. We're working on the wrong keyhole. Yes, you got the right key. Wrong keyhole. I couldn't get along with you to save my soul. Then yesterday I went down to the hardware store and put an order lock on my front door. I got a new baby, it's better than new. She starts more than where you got to. So take my tip, honey, and just leave my door. Cause the kid don't fit on my luck no more. You got the right key, but walking on the wrong keyhole. Oh yeah. Yes, you got the right